Como olhar esse carro americano e não ficar apaixonado por ele? É uma SUV mega gigante, 7 lugares. Afinal de contas, motor 3.6 Pentastar vai me dar muita dor de cabeça? A manutenção desse carro é cara? Cabe no seu bolso? O quanto custa para arrumar a hora que parar lá na oficina mecânica? Bom, você tá com essas dúvidas, não tá? Se afinal de contas vale a pena comprar ou não? Se as suas dúvidas são essas, fica comigo até o final desse vídeo. Vou deixar aí para vocês ficha técnica, valor de peças. Vou falar muitas peças, muitos valores. Vou tirar da sua mente todas as dúvidas que você tem. Vou falar de mão de obra também. Meu nome é Alex Moreno e você está em mais um. Qual é o custo? Primeira pessoa a pedir este vídeo foi o Fábio José de Paula e tantos outros aí, ó, o Rodrigo Iripe, a Miriam Ribeiro, teve um monte de gente que pediu esse carro, mas o Fábio José de Paula foi o primeiro. A todos vocês que pediram este vídeo, um grande abraço e obrigado pelo pedido. Bom, pedidos de vídeo, vamos começar falando dos recados? Super simples, aqui embaixo na descrição do vídeo tem lá pedidos de vídeo. É só você entrar naquele link, colocar lá um cheque, mentira, não tem que pôr cheque não. É só você entrar lá e colocar o seu nome completo, qual que é o carro que você quer, o seu e-mail, enfim, dados básicos para que eu possa até depois narrar o teu nome aqui no nosso vídeo. Aí então esse carro vai entrar numa lista e logo logo sai. Se tem muita urgência, tá comprando carro essa semana, entre em contato com a gente. Nós temos um serviço aí aonde nós preparamos todas as informações em tempo recorde, tem uma taxinha administrativa aí, mas preparamos isso tudo para você. É só entrar em contato lá no nosso WhatsApp 12 3308 4050. E aí a gente vai te ajudar. Se inscreva no nosso canal, toda semana dois vídeos, dois, auxiliando você nessa missão difícil que é comprar um carro com razão e não com emoção. A emoção te leva para um buraco e eu aqui no canal vou falar para você de razão. Aqui não tem achismo, bonitismo, que esse carro é engraçadinho, fofinho. Não tem isso. Aqui o papo é reto. O carro é bom, não é bom, dá problema. A manutenção é cara, é fácil de achar peça. É isso que nós vamos falar. Todo vídeo eu faço o dever de casa para você não ter trabalho nenhum. A sua função é assistir o vídeo e tirar o dinheiro do bolso se você resolver comprar o carro. Carro desta semana, segue a gente no Instagram já? Não? Vai lá no Instagram, na Portimus, ó, todo dia. Se você gosta de conteúdo dinâmico, curiosidades e a experiência de ver uma oficina mecânica trabalhando, a loucura que é, segue a gente. Você vai ver que todo dia tem um monte de coisas legais no nosso Instagram. Dodge Durango 2013. Motor 3.6, ó, o motor desse carro, vamos começar falando de motor, é o Pentastar. Esse motor sai em vários carros da linha Jeep, da linha Dodge, da Fiat. O motor é o Pentastar, pertence ao grupo. Então você vai ver esse motor aí em Cherokee, e um monte, ó, Dodge Caravan, na própria Journey, tem várias e vários e vários que saem com essa mesma configuração, com este mesmo motor. O motor é problemático? Tem lá suas ressalvas, eu diria. Algumas coisas nesse motor são crônicas. A exemplo, vazamento de óleo pelo trocador de calor, onde fica ali o filtro de óleo, aquilo vaza. O filtro de óleo tem uma válvula interna, ali a casa, no housing do filtro de óleo, e essa válvula ela dá problema. A galera coloca o filtro errado, põe o filtro certo, porque dá problema de pressão de óleo. A água vaza ali nesse trocador de calor e o óleo também. Tem que trocar o conjunto completo, inclusive, porque devido a ela estar no meio do V, esquenta muito, acaba empenando a base do trocador de calor, que é plástica. E aí o que tem que fazer? Trocar. A hora que você tira, você passa aí uma régua, você vê claramente o empenamento. Tem que trocar, já vem com a juntinha nova, tudo bonitinho.
crônico nesse motor. Outra coisa crônica nesse motor, ela tem uma válvula solenoide que controla a pressão de óleo. Dá um trabalhão chegar até ela, tem que tirar o cárter, bem, enfim, bem grande o trabalho. E é muito comum, a luz do óleo lá acende, avisando que a pressão está muito alta ou, às vezes, muito baixa. E aí, o que é essa válvula solenoide? Muitos mecânicos se confundem achando que é a bomba de óleo, mas não é. O filtro de óleo é outro que dá problema também. Quando coloca um filtro de qualidade baixa ou o filtro de óleo errado, dá também falta de pressão do óleo, a luz acende, muitas vezes amarela, não acende vermelha de não ter pressão nenhuma, mas é problema crônico desse motor. Mão de obra desse motor, vou falar no final, para vocês ficarem aí, ó, mega curiosos se é caro fazer manutenção nesse carro ou não. Vou falar de, ó, valor de mão de obra de suspensão, em geral, fica tranquilo que até o final do vídeo passarei as informações para você. Querido ouvinte, ou vidente, é vidente quem tá vendo? Não sei. Espectador, pronto, vou solucionar esse problema aí. A galera fala assim, esse mecânico não sabe falar português direito, ele fala achismo, onde se vê essa palavra achismo? É que aqui no nosso canal é assim. A gente cria o nosso próprio vocabulário e eu espero que os que gostam, gostam, que os que não gostam, não gostam. Vai fazer o quê? Ó, vamos falar de dados técnicos desse carro? Afinal de contas, tem muita informação. Valor de carro hoje, 103 mil FIP. Variação vai ter, vão pedir mais, vão pedir. Se o carro tá inteiro ainda, a galera pede lá em Simão o valor desse carro. O carro é bonito pra caramba. Eu acho a frente desse carro muito agressiva, muito agressiva. Tem versões RT com 8 canecos, essa é a 6. 7 lugares, porte grande, muito grande. Será que o porta-malas desse carro é grande ou não? Ó, esse motor em entrega, ele é gasolina, tá? Não é. Ele é gasolina. E na gasolina ele entrega 200... Ó, original de fábrica. 286 cavalos de força. Meu, é forte o motor, hein? Transmissão de 5 marchas. A transmissão é integral, ou seja, é um 4x4 o tempo todo. Não é sobre demanda. Sobre demanda é quando você precisa ou quando... Claro, você não, né? O carro precisa, vai patinar, ele vai e entra o 4x4. Esse não. É integral permanente, é 4x4 o tempo todo. Discos ventilados na frente. O carro é pesado. Tem que ter discão ventilado e grande na frente e discos sólidos na traseira. Direção hidráulica, claro, mas não é elétrica. Por isso que eu sempre cito, tem carro que tem elétrica, esse no caso é hidráulica. Os pneus 265-50-20. Perfil baixinho e uma roda gigantesca. 20 a rodona. Linda, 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 linda. Peso do carro. O carro é pesado. 2.312 quilos. O tanque de combustível é quase uma caixa d'água, 93 litros. A resposta ela é imediata, não é? Você não precisa nem esperar eu falar para você. Por que que o tanque é tão grande? Porque o carro consome muito. Não tem o que falar, é um 6 caneco 3.6. Já vou falar para vocês já quanto aqui é o consumo desse carro. Porta-malas, item importante. O carro é gigante, mas o porta-malas não é mega gigante. Eu vou dar um exemplo para vocês. 5 lugares, 5 pessoas. Se tiver com a configuração 5 pessoas, o porta-malas tem 490 litros. O Honda City, 5 pessoinhas, não é? Tem 523 litros. Então o porta-malas dessa SUV gigante... 490. Porém, a hora que você colocar 7 pessoas, aí é onde o bicho pega. 7 pessoas, o seu porta-malas vai para 120 litros. Menor que carro popular. Muito pequeno, porta-malas nenhum.
Nenhum, de tão pequeno que é. Então, queridos e queridas que estão procurando este carro, fica atento ao porta-malas para saber se esse porta-malas é o que é bom para a sua família ou não. Saída, solução para isso. Aqueles bagageiros de teto enormes. Eu tenho um, usei no CRV durante muito tempo, tem ele guardadinho, na hora de viajar, coloca no teto do carro e pronto. O meu tem 550 litros, é outro porta-malas. E eu tenho, são três mulheres em casa, então, bicho, é bagagem, é bagagem. Eu levo uma malinha de mão e a mulher leva três malas daquelas de viagem. É assim que é. As mulheres são assim. Elas querem nos dar muitas e muitas opções de roupas para estarem belas para nós. É ou não é? Então, porta-malas precisa ser grande. Pelo menos eu, assim, aqui em casa funciona assim. E na sua casa? Conta pra mim. A mulher gosta de levar muita coisa? Você costuma levar a sogra? Conta aí. A sogra mora com você? E aí a sogra gosta de levar bagagem pra caramba. Aquele bagageiro de teto é bom que você pode pôr a sogra lá. Você enfia ela lá dentro, tranca com a chave e fala, sogrinha, vai pegando um ar aí em cima aí. E chique, ela vai dormindo sem incomodar. Ó, soluções. Aqui damos soluções práticas para as pessoas que têm problemas reais. A sogra. Muito bem. Altura, vão livre do solo. Não peguem lombada nenhuma. Nada, vocês podem ficar tranquilos, são 20 centímetros, 20,7 para ser mais exato. Pode passar no que for de buraco, nada vai pegar esse carro. Muito alto, muito, muito, muito alto. Chega a 215 km por hora. Pô, 215 para um carro desse tamanho, desse 2.300 kg, tá bom pra caramba. Motorzão V6. Agora, o consumo. Tá curioso, não tá? Ó, não existe ônus sem bônus. Vocês já ouviram falar isso? Não. Então, ó, não existe você ter muita coisa boa de um lado e não ter nada ruim do lado, do outro lado. Sempre que você ganha de um lado, você perde do outro e assim vai. Você tem que escolher aqui. Não existe o carro que é anda muito, grande, lindo, maravilhoso e econômico. Esse carro ainda não tem. Entendeu? Ah, o elétrico não gasta nada, mas ele custa caro pra caramba. Então sempre de um lado ou outro você vai perder. E nesse caso aqui, tudo que você ganhou até agora, você vai perder agora no consumo. Consumo 3.6 na gasolina. Ele faz na cidade 4.5 quilômetros com 1 litro do preciosíssimo combustível gasolina. E na estrada, 7. Tá razoável na estrada, hein? Tá ruim, tô ruim não, hein? 7 km com 1 litro de combustível. Ou seja, com aquele tancão de 93 litros, 93, você vai rodar na cidade 419 km. Vai rodar quase nada com esse carro na cidade. Na estrada, 651 km. Você tem uma? Conta pra mim aí. Você, principalmente Rio de Janeiro, tem gás? Roda suavão no gás? Esse gás de geração 5 aí, que é excelente, sem dúvida alguma, melhoraram, tá muito, muito bom. Você tem como é que é? Gosta? Qual que é o consumo? Deixa aí nos comentários. E você, andando de pé relado, ajuda as pessoas que estão querendo comprar uma. Andar de pé relado é bom, dá pra dar uma economizada, ou o bichão gasta sem dó e piedade? Conta pra nós aí nos comentários. Vamos falar de peças? É difícil prolongar muito essa história, ó. Não é um carro, fora alguns probleminhas crônicos de motor. Suspensão, é uma suspensão forte, é um carro realmente feito pra aguentar o tranco. Já vou falar pra vocês já preço de peças, e vou falar pra vocês valor de mão de obra. Se a mão de obra desse carro é cara ou não. Quero deixar vocês com as imagens. Bancos. Dá uma olhadinha aí nos bancos. Carro americano, no geral, tem bastante espaço interno. O americano, ele gosta disso. Os carros compactos vieram ali na crise. A partir de 2008, começou a ter uma popularidade maior lá dos carros compactos, mas a paixão do americano, sem dúvida alguma, são os carros com grandes motores. A gasolina é uma gasolina a um preço mais justo do que o nosso. Então vai aí olhando as imagens de motor, acabamento externo. Vamos deixar, olha só, essa frente desse carro. Show de bola, não é show de bola?
A roda, dá uma olhadinha no tamanho dessa roda. Linda! O carro é fantástico, a altura entre o assoalho e o solo. Muito alto o carro. Para quem gosta de SUV, essa é uma excelente opção. Se é a opção que cabe no seu bolso, vamos começar a falar disso a partir de agora, agora. Primeiro item da nossa lista, nós vamos falar. Você está chegando no canal agora? Ó, eu vou falar o preço de várias peças que são de uma revisão severa. Essas peças, eu vou somar todos os valores no final e vai dar um valor total de manutenção. Esse valor de peças, tá? Não é de mão de obra, é de peças. Por quê? A mão de obra varia muito de estado para estado que você está. Em São Paulo vai ter mecânico de 250 hora, vai ter mecânicos de 80 hora. Por esse motivo que eu não falo valores, eu deixo aí então em aberto. Eu vou dizer para você se é caro, se é barato, se é complexo ou não. As peças no ranking são atualizadas pelo dólar. Então, dólar subir, você vai ter uma ideia ali para deixar o mais próximo da realidade na hora da manutenção. Se você assistir esse vídeo agora no lançamento, o valor é X, mas se você assistir daqui um ano, o valor vai ser real, porque todas as peças de carros importados, principalmente, se baseiam aí no valor do dólar. Primeiro item da nossa lista: pastilhas de freio dianteiras. Valor do jogo de pastilha para os dois lados do carro: R$ 319. Pastilhas de freio traseiras, preço bom, 190. Traseira, a dianteira um pouquinho salgada, mas sempre lembra que preço de peça de carro importado é um pouco mais salgado. Isso não tem como fugir. Discos de freio dianteiro, o par de discos, 974 pau. Bem carinho, salgadinho. Discos de freio traseiro, esse aqui, ó, metade do preço, 512. O valor já tá melhorzinho. Filtro de ar, R$ 120. Filtro de combustível é aquele pré-filtro que vai dentro do tanque. Filtro de cabine, valor R$ 40. Filtro de cabine baratinha. É o filtro do ar-condicionado. Troque cada 6 meses. Filtro Não de faça óleo, economia. R$ 69. Rolamento de roda dianteira. O filtro de óleo tá preço razoável pelo tamanho do motor, o motor que é. Rolamento de roda dianteiro, um rolamento, 950 pau, cubo, por isso que o valor é salgado. Rolamento de roda traseiro, R$ 200. Esse é só o rolamentinho sozinho. Valor bom, muito bom. O dianteiro é uma facada, né? Ai, doeu na alma. Jogo de velas, são 6 velas. Valor, R$ 640. Tá achando o que até agora? É o carro que você sonha? Cabe no seu bolso? Enfim, vai deixando nos comentários aí o que você tá achando dos valores de peças. Amortecedores! O grande vilão de manutenção. Quando fala de amortecedor, todo mundo gela. É ou não é? Aproveitando o ensejo, eu quero deixar um grande abraço ao Dr. Walter. Ele é o homem que foi aonde outros homens não foram. É o meu proctologista. Então, um grande abraço neste nosso Novembro Azul, sem preconceitos, é o mal necessário e não queremos, né, morrer de câncer de próstata. Então, tem que cuidar, menino. Não tenha vergonha de fazer o exame de toque. É o toque que salva a sua vida. Amortecedores. Esse amortecedor é um toque que dói. Bom, valor dos quatro, o jogo de amortecedores, R$ 4.000. Isso mesmo. Lá fora, preço de peças desse carro, muito boas. O problema é importação. Cara, isso mata a gente. O dólar é o preço que tá. Aí mais as taxas de importação. O frete é baseado em dólar, entendeu? Aí mais o lucro da importadora. Chega aqui, é uma verdadeira fortuna. Lá fora é tranquilo. Eu tive vários carros americanos grandes e olha, fácil de manter, mas infelizmente aqui a coisa dói um pouco no bolso. São 6 bicos injetores, 7 vezes 6 o carro, valor dos bicos, preço bom, viu, para cada bico, R$ 190. Gostei. Correia de acessórios, é a famosa correia do alternador, isso mesmo. Valor salgadinho, 226 pirulitos, uma correia de acessórios. Bomba d'água,
584 pilas também tá bom pro carro que é e o motor que é. Bobina, são bobinas individuais, 6 bobinas. O valor de cada bobina, R$ 200. Também tá razoável, não tá ruim não, viu? É preço de BMW, mais barato ainda que BMW, Mercedes. Corrente, o kit corrente de comando, este outro item, ó. Importante a troca. Chegou aí a quilometragem correta, tem que checar no seu manual do carro, não é no seu. Aí lá você vai então ver com quantos quilômetros se troca a correia dentada, a corrente de comando. E aí quando chegou a necessidade da troca da corrente de comando, tem que fazer. Valor, R$ 2.000 o jogo. Não tá ruim, não tá ruim. O THP na época, nossa, custava muito mais que isso. É um motorzinho que a gente está tão acostumado aqui no Brasil. Então, para esse motor dois pau, um kit completo, filé, suave na nave, não tá ruim não. É caro? É caro. As peças em geral desse carro, por enquanto, tão caras? São caras, não tem jeito, é importado. Bieleta! E além de ser importado, não tem nada produzido aqui no Brasil, entendeu? Tudo vem de fora. Então, vai custar caro. Com exceção de pastilhas que acha nacionais, mas o restante tem que vir de fora e quando vem de fora não é barato devido ao preço do dólar. Valor do dólar está muito alto. Separei, ó, até aqui nós vamos somar. Separei algumas pecinhas extras para nós então fecharmos com chave de ouro e dizer para você: olha, vai ou não vai? Bieleta, R$ 400 o par de bieletas. É um item assim que dá muito BO, principalmente aqui no Brasil, que a gente tem uma estrada chamada de queijo suíço, ou seja, tem buraco pra caramba. E as ruas, então, nem se fala. Algumas estradas são até boas, mas as ruas das cidades, terríveis. Válvula termostática, troque no preventivo. Não espera a válvula termostática quebrar. É item-chave no seu carro. Ela trancou, o carro vai dar superaquecimento. Você não quer isso. Você quer fazer manutenção preventiva para não ter problema. Já que o custo de manutenção é muito alto, o mínimo de manutenção que você der, mas se é uma manutenção básica, importante, preventiva, cara, é o caminho que você tem que fazer. Ó, válvula termostática, 470 pau. Faça, é investimento. Reservatório de água do radiador, costuma dar problema? Ele vai ficando escuro, começa a rachar, tem um vazamentinho, tiver que trocar. Valor, 520 pau. Se a junta do cabeçote queimar, quanto é que vai gastar? 650 pau uma junta. Ó, preço de peça em geral, não é barato. Não é barato. A manutenção, não é barata. Tá bom? Manutenção desse carro é salgadinha. Chato de mexer o motor, chato de mexer. O mecânico vai cobrar mais caro? Vai. Por quê? Porque vai dar muito mais trabalho. Então, ó, o valor total de manutenção, vou falar para vocês de verdade, a minha opinião sincera. Você tem uma, cuide. Continua dando manutenção preventiva direitinho. É um baita carro, sem dúvida, é um baita carro. Para você que tá entre vou para uma SUV mais nacional, tipo uma Journey, que de repente usa o mesmo motor, ou vou para uma Dura, eu iria para um carro mais conhecido, para um carro que tem mais no mercado. O carro, quanto mais no mercado ele tem, a exemplo, uma Journey, uma Fremont, que tem muito, uma Santa Fé, tem mais empresas fabricando peças. As possibilidades são muito maiores. Quando você pega um carro que tem pouco no mercado nacional, tudo depende de importação. E aí não é uma importação em grande quantidade. O importador ele vai pagar mais caro porque ele importou só um pouquinho, ele comprou só um pouquinho. É a razão, a manutenção é na razão. Então vai te custar muito mais você ter esse carro. Além de, eu precisei de uma cruzeta de cardan. Vou dar um exemplo para vocês. Nós tivemos uma Dodge Ram 2500 aqui, aí teve que esperar a importação porque não tinha, ninguém tinha, nem o importador tinha a peça, nem a própria Dodge tinha a peça. Tivemos que importar, demorou uns 30 dias para chegar a peça nas nossas mãos, o carro ficou parado na oficina. Então, será que é isso que você quer? Se for, procura o melhor carro. Procura a melhor opção que você acha no mercado. Pague um pouquinho mais se o carro estiver muito impecável, que é assim, para você evitar correr riscos, para você evitar dor de cabeça, para
para você evitar ao máximo do teu carro ficar lá, teu único carro ficar lá parado na oficina por uma, duas, três, quatro semanas e você ficar andando de Uber em casa. Então, assim, compra carro, compra com razão. Lembra que eu falo brincando, mas a frase é muito séria. É muito séria. São 100 mil reais que você vai colocar num veículo e com chance de você ter que ficar esperando a peça na oficina mecânica. Se é o seu segundo, terceiro carro, beleza, vai que você vai ter uma baita de uma SUV. Agora, se é o único carro que você tem, pensa bem se esse é o caminho. Valor total de manutenção, R$ 9.218. Esse carro ficou no nosso ranking de SUVs. Lembrando que no ranking hoje nós estamos com 38 SUVs. Dá para você entrar lá no portimus.com.br. Do lado direito em cima tem ranking do QC, que é o qual é o custo. Você vai procurar por SUVs e tem lá 38 SUVs. Quando você olhar, você vai ver que do lado esquerdo vem marca, modelo, ano, motor e o valor da manutenção. Os que estão em verde clarinho são os mais baratos e o que está em vermelho são os mais caros. Primeiro lugar está aqui a Sportage das SUVs. Segundo, o EcoSport. Terceiro, o Duster. Deixando a Dodge Durango 2013 3.6 V6 na posição de 25º lugar. Muito, muito alta. Juntinho dela lá está a Jeep Cherokee com o mesmo motor. Dodge Journey 2.7 está ali um pouquinho menor. Entra no nosso ranking, dá uma olhadinha, analisa todos os carros, vê todas as SUVs que de repente aí vão suprir a sua necessidade de ter 7 lugares com uma manutenção melhor. É essa a minha sugestão. Agora, se você realmente quer ter esse carro com essa frente agressiva, o carro é lindo, sem dúvida alguma, faz a melhor escolha, procura o melhor carro, já tendo consciência que o custo de manutenção é esse aí, 25º lugar no nosso ranking. Espero que todas as suas dúvidas tenham sido sanadas. Se ainda ficou alguma dúvida, manda recado pra gente, deixa aí nos comentários o que você achou dos valores desse carro. Deixa nos comentários se você acha que esse é o carro que eu gostaria de ter, mas não tenho coragem. Existe muito disso, né? Tem vários carros que eu adoraria ter, mas eu não tenho coragem. Certo, moçada? Se você assistiu o vídeo até aqui, se inscreva no nosso canal, deixa aí um joinha, compartilha com um amigo, vovó, tia, tio, vizinho e até com o inimigo, com a sogra, por que não? Certo? Portimus Mecânica Automotiva, qual é o custo para você?